Acho que não vai dar. Então vamos ter que jogar alguma coisa fora. Eu acho que não vai dar mesmo. E agora? Não tem mais nada pra jogar. Quer mais força nas subidas? Peugeot 206 1.4 Flex a partir de R$ 26.990. Potência de 1.4 com preço de 1.0. Não perca, é só essa semana.